Hoje eu vou mostrar para vocês como a gente planta diamante e consegue diamante infinito como se fosse uma batata, um trigo ou uma cenoura. Só que ao invés de você coletar um trigo, você vai coletar um diamante. Primeiro passo que você vai precisar é encontrar esse minério no seu mundo, que é esse minério que lembra um pouco diamante, mas ele é bem simples e não é nada forte. E é só você quebrar que vai dropar esses itens. Você encontra em qualquer camada. Agora ele foi adicionado no Minecraft. E também você vai precisar de um diamante. Essa daqui basicamente é só um baú que a gente tem, mas vocês não vão precisar dela. Eu vou só jogar aqui dentro pra gente guardar. Outra coisa que vamos utilizar para plantar diamante é semente, né? Porque vamos plantar. Então temos que criar a semente de diamante aqui. Conseguimos uma só. Vou colocar aqui. Agora, essa daqui é a nossa planta de diamante. Esse é o craft para fazer a sementinha. E para conseguir ela, temos que criar essas essências. Depois essa, depois a verde e essa daqui de início. Essa não dá para craftar, porque essa a gente consegue derrotando um monstro. Então, o que eu vou fazer aqui? Vou colocar de noite. Eu tenho esse super arco e vou mostrar para vocês que é somente derrotar o monstro. Pode ser qualquer espada, qualquer arco, você só precisa derrotar o monstro que ele vai dropar. Aqui ó, dropou ali já, tá vendo? Olha aqui a verdinha. Tá bem aqui, dropou uma essência verde, que é a primeira essência, que se chama, né, Kenferion. Agora deixa eu desativar esses monstros que a gente não vai mais precisar. Vou jogar aqui, só que você vai precisar de muitas, né? Eu vou pegar aqui ó, 4 packs. Vou pegar todos os itens que a gente estava utilizando, né? Será que essa madeira aqui dá pra fazer uma crafting table? Vamos precisar de uma craft. Já vamos coletar então essa madeira rapidamente. Eu acho que ela dá pra fazer, né? Uma crafting table vai dar pra fazer uma crafting table meio diferente, eu tô achando. Aí, fez a normal. Muito bom. Agora, ah, eu tenho peitoral também de voo. Mas essas coisas vocês não vão utilizar. Vamos vir aqui. Primeiro nível que a gente vai precisar fazer é essa semente. Temos aqui a semente básica. Só uma por enquanto é o suficiente. Agora vamos precisar da upgrades. Mas para fazer isso, temos que criar esse item aqui, ó. Novamente, vamos vir. Aí, esse é o item que a gente tem que criar. Usando um de cada, a gente cria essa pedra. Essa pedra, ela serve para dar esse upgrade. Então se a gente coloca aqui, ó, o item, ele vai para verdinha. E assim vai. Só que vamos utilizar muito. Então eu vou fazer um pack aqui. Eu acho que um pack não vai dar não, hein. Agora a gente faz aqui mais um monte. Só que eu vou jogando aqui, ó, nesse nosso armazém. Que aqui eu consigo pegar um pouco mais. Olha que legal. Agora, só que isso é igual eu falei para vocês. Vocês não precisam daquela mesa diferente ali. Só precisa ficar derrotando monstro e conseguir bastante daquela primeira lá. Agora vamos fazer a vermelha. E pronto, chegamos no final. Joga pra cá. Aí. E por último vou pegar aqui ó, a plantinha vermelhinha. Vou pegar todas as cores. Agora que temos todas, né? E temos que fazer a mesma coisa, só que com a plantinha. Coloca aqui e vamos fazer a verde. Agora coloca verde escura, vamos fazer a plantinha nível 2. Agora laranja nível 3, é bem facinho. E por último a nível 4, na verdade penúltimo aqui, nível 4 que é azul. E a nível 5 que é a planta de diamante, que é muito rara. Mas aqui Loppers não é a de diamante ainda. Não mesmo, mas a de diamante está muito próxima. Olha como é simples, a gente vai precisar de 4 dessa agora. E mais 4 diamantes. E por final, é só vir e craftar a plantinha. Temos a nossa primeira plantinha de diamante. E daí, né, se você quiser, você pode craftar muitas e muitas. Que é o que eu recomendo. Você tem que fazer várias e várias. Mas antes, eu só quero pegar aqui, ó. Vamos pegar um baldezinho. No game mod mesmo, que eu só estou mostrando pra vocês. Aí, pega um balde. E agora chegou o momento de plantar. Aqui no meio, a gente vai usar uma aguinha. Muito bom. Aí, tira esse daqui que eu não vou mais utilizar. E uma água dá pra plantar 4 sementes pra cada lado. Não é verdade, Halosíssimo George?
Olha o relógio de George aqui, o porquinho. Que isso, tem um búfalo ali. Um touro gigante. Vamos só arando essa terra. Olha, vem umas minhoquinhas. Que se a gente colocar, eu acho que elas servem como se fosse uma... Elas são tipo um negocinho que ara a terra, né? Se eu utilizar esse daqui então, eu acho que eu não preciso da água, né? Mas a minhoquinha, ela só pega um pouquinho. Ela não molha tanto assim a terra. Aí. Será mesmo? Eu vou colocar aqui. Até onde essa minhoquinha consegue pegar? É, realmente, ela não pega tanto. Vamos colocando ela aqui no meio. Será que ela duplica? Não duplica. Agora vamos pôr outra minhoquinha aqui no meio. Também. Outra aqui também. E outra aqui. Vai ficar algumas partes, eu acho que sem arar, né? Mas não tem problema. Agora sim, é só vir e plantar. É realmente, pessoal, igualzinho uma plantação de trigo, batata ou coisa do tipo, né? A gente vai precisar vir e plantar igualzinho. E daí ela vai crescer também. O bom dessa minhoquinha que eu coloquei é que ela faz crescer mais rápido. Mas não precisa dela, tá? Porque aqui eu estou com vários outros itens, né? Que faz adiciona mais coisas no mine. Mas vocês não precisam dela. Agora, vamos pular aqui, ó. Que essas terras aqui, como eu tirei a água, nossa plantação vai ficar um pouquinho diferente. As quininhas dela aqui não vai ter. Aí. E por último aqui. Pronto. Tira esse daqui também. E olha essa plantação. Muito bonita. E a gente tem esse regador, que se faz... Não é tão difícil de fazer ele, tá? Mas não, é esse vermelho assim, tá? Me enganei. Você vai precisar, ó. O nome dele, ele é desse próprio item das plantas. É o water. E você pode fazer o nível 1, o nível 2, a mesma coisa, né? A diferença é o tamanho que ele pega. E o nível 1 é bem fácil de fazer, ó. Você vai precisar desse item de água. Pra fazer esse daqui... Você vai utilizar essa barrinha, que a gente já mostrou, que é aquele itemzinho mais um ferro. E daí você transforma a pepita normal. Depois você só coloca a barrinha com esse item e você faz o minério verde, facilmente. Agora, pra fazer esse daqui, você vai precisar da plantinha de água. Que aí você vai ter que fazer essa planta aqui, ó. Inclusive, a gente até tinha, né? Se a gente tivesse balde de água, dava pra criar. Que é a mesma coisa, ó. Só que ao invés da gente criar com a vermelha, a gente vai usar com a verde, que é a mais fácil de todos. Aí você vai plantar esse item de água e vai conseguir dropar esse item. Aí sim você vai fazer essa esfera e depois só vai faltar esse daqui também, que é bem fácil. Pra conseguir esse item rosa, você consegue colhendo as plantas. E é por isso que a gente tem esse regador. Ó, olha que legal, pessoal. Aqui, quando a gente... ali em cima, ali aparece, ó, 28%. Elas já estão crescendo. Se você deixar aqui normal, ela já vai crescer. Só que eu tenho o regador pra acelerar esse processo. E daí elas vão crescer um pouco mais rápido. Olha, já cresceu uma ali. Eita, cresce muito rápido. Mas muito rápido mesmo. Deixa eu quebrar esse daqui. Não, acabei coletando. Deixa eu quebrar esse também. Aí. Tá crescendo, hein, tá crescendo, hein. Muito bom, muito bom. Já estou coletando. E cresceu toda, será? Olha, esqueci de plantar aqui. Aqui também. Nossa, esqueci de plantar um monte de lugar. Planta aqui também. E vamos crescer essas outras. Vai. Nossa, é muito rápido. Com o regador é muito rápido. Mas eu já mostrei pra vocês, né? É só vocês ir pesquisando e criando o regador. O regador é o de menos, tá? Se você quiser criar uma super plantação com 1 milhão dessas plantinhas, você não vai precisar de regador, porque sua plantação vai ser grande, né? A diferença é que o regador acelera um pouquinho. Olha lá, ó. Vai dropar, vai dropar. Só falta aquela outra ali do cantinho. Crescendo aquela, a gente já para. Vai plantar. Aí, cresceu mais um nível. Cresceu mais um. Será que vai ficar de diamante? E cresceu. E Lopers, é isso daqui? Mas você está coletando e não está vindo diamante. Olha, veio o item que eu falei para vocês, que vocês podem utilizar. Lopers, cadê? Cadê o diamante? Não tô vendo. Ah, primeiro você vai coletar essa essência de diamante. Aqui, pega a essência. Pode coletar com o regador também, que daí ao mesmo tempo você rega e já coleta, né? E já dá uma crescidinha.
Agora, utilizando esse daqui, ó, 9, você faz um diamante. Sério, pode falar, mas é só um, você gastou 9. Só que, pessoal, você não precisa minerar, você não precisa fazer nada. Simplesmente você planta e ganha diamantes. É muito simples. Deixa eu entrar no game mod. Vou pegar aqui, ó, pra mostrar pra vocês alguns baldes de água. Vamos jogar essa plantinha ali. Pega aqui, ó, pega toda aquela plantinha que a gente já tinha feito, né? Aqui. Essa daqui eu não tinha jogado ali no nosso baú, ó. Vou colocar aqui. Vou fazer essa plantinha. Como fazer o regador, né? Pra crescer mais rápido, quem estiver curioso. Aqui, ó, vamos utilizar um ferro. Ah, não, é que aqui no caso eu não tenho, né? Mas ferro é a coisa mais fácil, né? Todo mundo sabe como minera ferro. É o minério mais comum. Esse minério aqui você encontra mais fácil que ferro, pra vocês terem uma noção. E daí é a mesma coisa, ó. Você vai usar esse item aqui que dropa dos monstros, né? No caso, esse não, né, Loppers? O Shard. Que é esse aqui, ó. Que é esse minériozinho. Esse minério mais o ferro, a gente faz esse item. Vamos criar a pepita. Muito bom. É, vou colocar esse item aqui. Pegar mais um pouquinho. E criar mais um minério. Pronto. A mesma coisa, esse minério no meio mais esse item, a gente crafta essa barrinha. E pra fazer aquele negocinho de água, essa pepita, mais 4 baldes. Aqui, ó. Só fazer desse jeito, é muito simples. Que a gente tem esse item. Ah, não, esse item no caso a gente vai usar depois, né? É pra fazer a plantinha. Então, vamos lá. Primeira coisa, pra fazer essa plantinha de água, é facinho também. A gente coloca ela bem aqui, ó, no lugar. Rega ela. Deixa eu deixar de dia. É só jogar água, sério. Esses itens aqui de planta são muito legais. A gente consegue fazer uma planta de água. Sim, a gente consegue fazer planta de ouro, planta de avarícia, planta de terra, planta de creeper, até planta de monstro dá pra fazer. Aí, ó, conseguimos uma essência. Como temos o baú, a gente consegue aqui pegar um pouco mais, né? E agora sim, a gente tem aquele item pro primeiro regador. Então não é difícil fazer. A barrinha a gente já fez aqui, né? Ela é bem fácil também de se fazer, que eu já mostrei pra vocês. Agora vamos utilizar esse daqui, ó, que vai usar um ouro. Deixa eu pegar aqui um ouro e um ferro. Gold a gente não tem também. Mas esses aqui são minérios básicos do mine. Todo mundo sabe. Vou precisar desse minério aqui antes, ó. Faz aqui um minériozinho. E agora que a gente já coletou aqueles minérios rosas ali, esse bone meal rosa, né? Que a gente coleta colhendo a planta, pode dropar aleatoriamente, é sorte, tá? E daí é só fazer o regador, pronto. E daí, ó, só que esse daqui é um por um só, tá vendo? Só que ele já cresce, ó, é a mesma velocidade, tá? A diferença é que esse daqui, ele rega mais ao mesmo tempo, mas a velocidade, pessoal, é a mesma, olha a velocidade. Cresce bem rapidinho. E aí você vai dando upgrade depois, ó. Faz aqui o verde, aí já é um pouquinho mais difícil, ó. Você já usa esse meinho aqui, depois você pode fazer o laranja, depois o azul, aí é a mesma coisa, tá vendo? Você vai dando upgrade nos minérios com as essências coloridas. E assim a gente consegue, ó. Se eu ficar andando aqui, olha que legal. Parece que vai ter diamante infinito, ó. Tô coletando, ó. Sempre vai crescendo diamante. Por isso que é bom um regador maior. Porque daí a gente consegue coletar. Olha essa planta de água, que bonita. Ó, dropou o item rosa ali, vocês viram? Então é sorte. Qualquer plantinha pode dropar, tá? Aqui. E assim, pessoal, a gente consegue milhões e milhões de diamantes. Ó, consegui já 12 diamantes plantando e fazendo nada, né? Se eu ficar coletando aqui infinitamente, ou fazer uma plantação maior, nossa, a gente consegue muita coisa. Então é assim que se planta diamantes no Minecraft!